Naipun Pronhat, de 36 anos, pendurou tigelas de arroz no recinto de um urso, usando corda enquanto visitava o templo na província rural de Phetchabun, na Tailândia. Mas ele irritou o urso, que estava de pé nas patas traseiras, e o arrastou para o recinto, deixando-o inconsciente antes de arrancar a carne com os dentes. As filmagens horríveis mostraram que os espectadores tentavam em vão afugentar o urso enquanto ele atacava Pronhat. Seus amigos bateram no urso com bastões e jogaram água fria, sem sucesso. O urso continuou a morder e arranhar Pronhat por quase um minuto, antes de começar a arrastá-lo através do recinto empoeirado. Mas um grupo correu para o recinto e golpeou o urso em uma gaiola com um poste, enquanto amigos resgatavam Naipun. No dia anterior ao ataque, o chefe do templo de Wat Luang, Porlamai, disse que algumas das criaturas estavam com fome porque não receberam comida suficiente. Os serviços de emergência chegaram logo após as 11 horas locais e levaram um homem ensanguentado para o hospital, onde ele agora está se recuperando e já consegue falar. Piper Ponsap, de 60 anos, do serviço de resgate, disse: "Recebemos um relatório hoje de um ataque de urso às 11 horas e 10 minutos. O urso estava entre outras criaturas criadas por monges no templo. O homem tinha ido ao templo com 4 ou 5 amigos e ele estava brincando com o urso. Ele o puxou para dentro e atacou-o. Chegamos e encontramos o homem gravemente ferido. Ele estava com seus amigos e queria alimentar o animal." Os monges mantêm cerca de 2 dúzias de javalis em um pequeno cerco e um urso em uma gaiola, que eles cuidam e permitem que os visitantes alimentem. Bipai disse que os javalis estavam afastados em um campo próximo, enquanto o urso vagava ao redor do cerco enquanto era alimentado. Pronhat disse ter feito a viagem ao templo depois de ouvir sobre a situação das criaturas. O templo apelou para doações de membros do público para alimentar o animal. Um porta-voz do People for the Ethical Treatment of Animals disse ao meio online: "Se você procurou um urso com fome, é provável que fique ferido." As informações são de Daily Mail, tradução, redação NC. Gostou do vídeo? Então clique em gostei. Não esqueça de inscrever-se em nosso canal para ter acesso a todo o nosso conteúdo. Obrigado! É quase impossível para uma criança resistir a um fast food. E com os filhos de Rian não foi diferente. Porém, ele não tinha condições de levar as crianças para comer um delicioso lanche.